Os tornados que se abateram sobre o Kentucky podem ter feito mais de 100 mortos, segundo o governador deste estado norte-americano. Ao atualizar os números mais recentes da catástrofe, Andy Beshear disse que se o balanço inicial era de 50 mortos, o número é certamente de mais de 70 e pode mesmo chegar aos 100. O colapso do teto de uma fábrica de velas na cidade de Mayfield esteve na origem da maioria das mortes. O presidente Joe Biden lamentou a catástrofe e prometeu dar todo o apoio do governo federal às operações de busca e salvamento. Disse o governador, este é o tornado mais devastador da história do nosso estado. Para quem viu, o que foi feito aqui no condado de Grace e outros locais é indescritível. O nível de destruição não tem nada a ver com nada que alguma vez tenha visto. Vemos partes de edifícios industriais e de telhados em cima das poucas árvores que conseguiram ficar de pé. As imagens aéreas captadas depois da passagem dos tornados mostram o nível de devastação. Segundo o governador, estavam mais de 100 pessoas dentro da fábrica de Mayfield no momento em que o teto desabou. Há também notícia de cerca de 100 trabalhadores de um armazém da Amazon presos dentro das instalações.